As primeiras carretas carregadas com gasolina do Peru chegaram no início desta semana em Rio Branco. E antes do produto ser distribuído aos postos, foi preciso misturar aditivos ao combustível para não causar problemas aos carros brasileiros. A reportagem é de Wesley Moraes. No pátio da BR Distribuidora em Rio Branco, as primeiras carretas peruanas carregadas de combustível. 200 veículos devem se deslocar do país vizinho para garantir o abastecimento no Acre. Ao todo, serão 5 milhões de litros de combustíveis entre gasolina e diesel. E como está a confiança do motorista acreano, já que esta é a primeira vez que o produto é importado do Peru? Bom, por mais que a gente desconfie, tem que confiar, porque não tem outra, né? O único jeito é essa mesmo. Não tem outro meio, né? Então, vai ter que usar ela o que tem, né? Não, até agora não deu uma desconfiança, não. Acho que não teve nenhuma diferença, não, de gasolina, se teve... Se faz diferença ou não. A moto ela já começa a dar alguns problemas, né? Algumas falhas, né? E engulhar. A gasolina vendida no Peru é branca e considerada pura, ou seja, sem nenhum aditivo. Diferente da brasileira, que utiliza de 15 a 25% de etanol na composição. O presidente do Sindicato dos Revendedores de Produtos Derivados de Petróleo afirma que ao comprar o produto, a Petrobras fez as devidas exigências. O combustível está vindo com 15% de álcool, conforme a própria ANP autorizou essa importação. Então, o boato que está dizendo que o combustível é 100% gasolina não procede. Na maioria dos postos da capital acreana ainda falta combustível. Naqueles que tem é preciso enfrentar filas. Nesta quarta-feira, o nível do Rio Madeira estava em 19 metros e 53 centímetros. Um centímetro a mais que o registrado ontem.